Bom dia a todos. Continuação aí do review comemorativo de 6 meses de Ricardo Ribeiro Colecionável. 6 meses do canal aí. Eu queria encerrar aí, fazer uma terceira parte, vai encerrar, tá? Eu comecei, já mostrei, fiz o review da Morte do Superman volume 1. E gostaria de encerrar agora com o retorno do Superman, né? Essa edição aqui eles colocaram como A Morte do Superman, volume 2, tá? Só que eles tinham como colocar. Não sei se era o certo eles colocar em dois títulos, nos dois títulos, A Morte e Retorno do Superman, né? Que já quem contou aí com as duas sagas, né? No mesmo, em cada encadernado, ou colocasse no primeiro A Morte do Superman e no segundo O Retorno do Superman. Por que que eu estou falando isso? Porque esse volume 2 você só tem aqui um resumo do que foi A Morte do Superman, a chegada do Apocalipse, e um pouco do resumo da luta dos dois, ok? E aqui já mostra já atuações dos quatro Supermans, tá? Se sentindo, já se sentindo como cada um se dizendo como Superman e atuando na cidade, tá? Eles aparecem, tem um que já dá de cara com Guy Gardner, né? Na fase dele com um anel amarelo, bate de frente os dois e acaba desentendendo. E com o John Wayne, o Aço, tá? Lutando aí contra uma gangue, tá? De uma máfia, né? Tinha na sua cidade. Acho que essa história eu acho que era desnecessária. Não era fugir um pouco do contexto do tema do retorno do Superman. Mas conta aí, eu gostei muito do personagem do Aço, tá? Ele teve uma participação boa na saga. Foi um personagem principal. Aí eu chego a mostrar aqui sobre essa parte aqui do Super Cyborg. Da tentativa do substituto do Clark Kent de tentar um lugar no Clarim Diário, lugar dele, e tentar um prêmio Pulitzer, né? E ele acaba investigando e achando, dado de cara, com uma ação do Super Cyborg, evitando uma ação terrorista na Casa Branca. Mas o que o tema que eu quero mesmo entrar em pauta, que foi o seguinte. Depois dos eventos da participação do Aço, do Superboy, uma gigantesca nave, ela começa sobrevoando a Terra e Metrópolis. Okay. As autoridades acionadas, o exército e as autoridades começam acionando o erradicador, achando que ele era o verdadeiro Superman, que ele estava de volta. E o Super Cyborg começa monitorando tudo em volta que estava acontecendo em Metrópolis, mas já sabendo ele o que estava acontecendo. E o governo em si estava deixando inteirado que ele, no começo da história, ele conquista a confiança do governo. Então a nave aterriza, né, sobrevoa a cidade de Costa City e deposita centenas e milhares de explosivos sobre a cidade. No momento que o erradicador vai investigar, Super Cyborg mostra sua verdadeira face. Começa atacando, ataca o erradicador. Todos os explosivos que são depositados em volta da cidade começam a ser detonados. Ele ataca o erradicador.
e a cidade de Costa City é totalmente dizimada. Então, esse é o clímax da história do retorno do Superman. O grande vilão é desenhado, tá? O momento do o grande vilão do retorno do Superman é desenhado. Quem era o vilão, tá? Quem era seu aliado? Depois que ele destrói tudo, ele distribui vários mecanismos que começa a desenvolver no solo da cidade e desenvolve uma imensa cidade motor em cima do solo da cidade onde todos morreram. E o Super Ciborgue começa mostrando suas verdadeiras intenções, ok? Que era dizimar a cidade. Ele faria isso com outra cidade. Ele já estava caminhando para Metrópolis. E mostra o verdadeiro aliado, que era Mongul, um antigo inimigo do Superman. E eles estavam aproveitando a ausência do Superman, dizimando tudo que estava ao seu redor, matando pessoas. Todos que. Tem essa cena aqui, ó, que chega a ser um pouco chocante. Tá ele usando a roupa do Superman e matando pessoas, alguns sobreviventes da explosão da imensa bomba. Tá? Enquanto isso, o Superboy dando um de Superstar e convence ele, com o auxílio da imprensa, a investigar o que tinha acontecido em Caution City. E nesse meio tempo, uma unidade robótica sai da Fortaleza da Solidão e começa se dirigindo a uma metrópolis, tá? Sem que ninguém sabesse quem era. E nisso, o Superboy, achando que o Super Ciborgue era algum aliado, voou junto para o destroço de onde foi Caution City para investigar o que estava acontecendo. E novamente, o Super Ciborgue mostra sua face maligna, matando tudo que estava ali e atacando o Superboy. Ok? Superboy leva ampla desvantagem. O Ciborgue é muito forte. Ele tem mais ou menos a força equivalente ao Superman. E acaba nocauteando o Superboy. Ok? Ele acaba sendo nocauteado e levado preso até a fortaleza do Super Ciborgue. Aí nisso mesmo tempo, alguns fatos vão desenrolando. A Liga da Justiça tenta intervir nesse meio tempo e a unidade robótica vai indo. Aqui. O Aço entra em ação, Superboy consegue se libertar e o Super Ciborgue vai mostrando os seus verdadeiros planos. E nisso, essa unidade aqui, ó, vai chamando a atenção. Até que ela chega aos domínios de Metrópolis. Superboy, Aço e a Supermoça tentam impedir o avanço dessa unidade. Para a surpresa de todos, atacando essa unidade. Quando a unidade está no chão, para a surpresa de todos, alguém, algo ou alguém sai de dentro dessa unidade como fosse um útero, né? Uma forma de proteger. E quando ele se mantém em pé, ele se depara com o verdadeiro Superman. Ele estava na sua matriz regeneradora, se recuperando e acompanhando tudo de longe o que estava acontecendo. Aí eu pergunto, o filme da Liga da Justiça, anteriormente eu tinha falado sobre isso aqui, tá? Foi misturado a saga da Liga da Justiça contra e junto com o retorno do Superman.
O que custava os roteiristas do filme seguir esse padrão aqui, seguir esse uniforme? O retorno do Superman é com uniforme preto. E ninguém acompanhou isso. Eles mudaram, eles tentam mudar, não sei o que é que tem na cabeça deles, que eles não seguem o roteiro. Eles tinham toda a história na mão, para a história ficar na porrada, e não seguiram. Aí, no decorrer da história, você tem o retorno do Superman, o Super Ciborgue mostrando os seus planos. Aí, no decorrer da história, só que ninguém entendia quem era o Super Ciborgue. Tá? Aí, essa história aqui, esse tipo, ele faz um resumo. É o seguinte. Eu só achei que essa parte aqui não bateu muito. Por quê? Porque só um lacaio de Mongu, tá? Um escravo dele, iria saber toda a verdade da origem do, mesmo acessando o banco de memórias da nave, todo o sistema de memórias dele do império do Mongu, ele descobriu. É a origem do Super Cyborg. Super Cyborg, na verdade, ele é Hank Herschel, tá? Ele era uma equipe de pesquisadores. A história dele eu achei muito parecida do Quarteto Fantástico. Não sei se vocês concordam comigo. Sua equipe foi ao espaço. É uma equipe de astronautas. Nesse meio tempo, no estrado, no espaço, eles são atingidos por uma tempestade cósmica. E cada um adquire um dom ou um poder, né? Só que os outros três, com todo o dono que eles já continuam, acabaram morrendo. E Hank Herschel descobriu que o dom dele, que ele adquiriu, ele estava podendo acessar e se infiltrar em programas robóticos com sua mente. Só que isso acaba com seu corpo. Tá? Seu corpo orgânico, e ele consegue só se infiltrar em unidades robóticas, sua mente consegue dominar com unidades robóticas, só que seu organismo, seu corpo vivo acaba morrendo. Como todos pensavam que ele tinha morrido, ele consegue fugir, porque ele começa causando descontrole nos computadores da cidade, e ele consegue se fundir à matriz que trouxe o Superman de Krypton para a Terra, e ele se fude. Ele consegue absorver o DNA kryptoniano e usa o restante da matriz que trouxe Superman à Terra para construir o seu corpo robótico. Tá? E tem muito DNA de Krypton. Okay? No decorrer da história, eles formam uma união. Tem a participação na lanterna, aquela coisa toda. E no final, todos juntos, eles conseguem derrotar Super Ciborgue e Mongul. Ok? Superman consegue readquirir seus poderes de volta, já que eles usam uma forma de kryptonita sintetizada que o Super Ciborgue usava como combustível para a cidade motor, e acaba atingindo o Superman, mas com a ajuda do Erradicador, toda a kryptonita processada acaba recuperando os poderes do Superman. Tá? Quem quiser saber a origem do Super Cyborg, você procura na antiga revista do Superman, número 101 e 102. Toda essa história que eu contei aqui, Hank Herschel, você vai encontrar nessas duas edições aqui, ok? E esse é o último review, tá, especial da morte e retorno do Superman. Espero que tenha gostado, né? Comemoração aí, 6 meses de canal. Eu espero que tenha gostado. Quem gostou, dá seu like. Quem não se inscreveu, se inscreva, ok? E desejo todos aí um bom dia.